Obrigado, Sr. Presidente, Sra. Ministra, Sr. Secretário de Estado, Sr. Ministro, Sras. E Srs. Deputados. O Governo e a maioria que o apoia têm assentado o seu discurso na ideia de que foram pedidos pesados sacrifícios ao povo português, mas que valeu a pena. Valeu a pena porque, entretanto, depois do sofrimento, depois dos sacrifícios, a economia começou a recuperar. Infelizmente, isso não é verdade se nós levarmos em consideração os dados sobre o emprego e sobre o desemprego. Muita gente tem a ideia de que uma economia, depois de bater no chão, começa a crescer. Infelizmente, e a Sra. Ministra sabe disso, é possível uma economia bater no chão e lá ficar. Aliás, se a Grande Depressão nos mostra alguma coisa, é que muitos países, depois de anos em queda, ficaram também muitos anos numa situação com economias moribundas, em que cresciam e voltavam a cair, em que criavam emprego e voltavam a destruir. É possivelmente isso que está a acontecer com a economia portuguesa. No primeiro ano e meio do ajustamento, nós destruímos o país, viu serem destruídos 418 mil postos de trabalho. A partir de janeiro de 2013, nós iniciamos uma recuperação, a criação de emprego líquido. Isso criou a expectativa entre todos nós que provavelmente poderíamos estar a entrar numa trajetória sustentável de criação de emprego. Infelizmente, a partir de agosto de 2014, o emprego começou a ser destruído. A criação líquida de emprego deixou de existir. E, portanto, se até janeiro de 2013 criamos 418 mil postos de trabalho, entre janeiro foram destruídos 418 mil postos de trabalho, entre janeiro de 2013 e agosto de 2014 foram criados 171 mil. A partir de agosto começou a destruição. Entre agosto e setembro perdemos 4 mil empregos. Outubro, 20 mil empregos. Novembro, 3 mil. Dezembro, 14 mil. Janeiro, 7 mil. Fevereiro, 11 mil empregos destruídos. Estamos há 6 meses a assistir a uma queda ininterrupta do emprego. São 58 mil postos de trabalho destruídos nos últimos 6 meses. O que é que nos está a acontecer, Sra. Ministra? Qual é a explicação do Governo? O Ministro da Economia explicou com base na sazonalidade. Mas a mesma sazonalidade que explicaria esta queda é a mesma sazonalidade que provavelmente explicará algum crescimento no verão. A mesma também que, portanto, explicará a destruição de emprego novamente no inverno. Quer isto dizer, Senhora Ministra, que nós atingimos o limite de criação estrutural de emprego, que a recuperação estrutural terminou e que nós não passaremos dos 3,5 para baixo? Senhora Ministra, nos últimos meses, entre novembro e fevereiro de 2015, nós assistimos a uma destruição de 26 mil postos de trabalho. 29. 16 mil foram empregos subsidiados perdidos. Eu imagino que para um liberal seja frustrante perceber que o mercado de trabalho está tão dependente de emprego subsidiado. O que é que a Senhora Ministra acha desta dependência do mercado de trabalho português face ao emprego financiado por dinheiros públicos? Senhora Ministra, como é que explica que num contexto em que as taxas de juros estão próximas de zero ou até em alguns prazos negativo, em que o euro está a depreciar, em que o preço de petróleo está a metade do que estava há um ano, como é que explica que há 6 meses o emprego esteja a cair de forma ininterrupta? Senhora Ministra, o que é que nos está a acontecer? Para concluir, Sr. Deputado.